The French are glad to die for love. They delight in fighting duels. But I prefer a man who lives and gives expensive jewels. Kids crash through that door, yeah. Yeah. Dream, dream that will help you to survive. Dream, dream that will keep your fantasies alive. Girls always love you and they'll be true. You dream I can only make love to you. Imagine uma história. Pode ser drama, comédia, ação, romance. Imagine agora essa mesma história sendo contada com música e dança. Assim são os musicais, que ganham cada vez mais força nas telas e nos palcos. Tom, Dinho e Renata são atores. Eles nos contam como começaram nos musicais. Eu não comecei direto no musical, né? Eu comecei fazendo teatro. O primeiro musical mesmo que eu fiz foi Pluft, o Fantasminha, que é da Maria Clara Machado, e eu fazia um pirata bêbado, mas eu 8 anos bêbado, e aí a gente já cantava, já dançava, mas eu ainda não entendia muito bem o que era um musical. Eu fui entender bem depois, quando eu participei de uma montagem com poemas do Carlos Drummond de Andrade, que aí sim a gente fez aulas de dança, de canto, e aí eu entendi, na verdade, o que era um musical, mas aí eu já estava com 12 anos. Nossa, super velho, né? Super velho. Quando eu me vi, eu já estava dentro, inserida, né, nessa carreira. Eu comecei música há 13 anos e comecei o teatro há 5 anos atrás. E eu quis adequar, eu quis unir essas duas atividades e eu acho que o musical, ele me completa nessa vontade, nesse lado profissional. Na verdade, em relação ao teatro, já gosto bastante, desde a época de escola, já existe aquela paixão, aquele envolvimento, né? Mas em produção. Atuando mesmo, não tem tanto tempo assim, é um ano e meio. E agora a atuação no musical, uma experiência nova e um desafio, né? A mais. E como é o projeto que você está realizando agora? Presta atenção, foca em mim aqui. Bom, é Zé Romeu e Maria Julieta, tá? É a história de uma fábrica de jeans. Está falindo e toda a história ela é contada baseada nas músicas da banda Los Hermanos. Então, cena, música, eu não posso falar muito ainda o que é, mas em breve vocês vão acompanhar. Cala essa boca, que isso é coisa pouca, perto do que passei, eu que lavei os seus lençóis, sujo de tantas outras paixões, ignorei as outras muitas, muitas. Os musicais são capazes de produzir imagens inesquecíveis. Afinal, quem não se lembra de uma cena memorável de cantando na chuva? I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. Ou dos dois eternos enamorados de Moulin Rouge. The only way of loving me, baby, is to pay a lovely fee. Just one night, there's no way, cause you can't pay. Além disso, os musicais conseguem alçar atores ao estrelato. Foi o caso de John Travolta e Olivia Newton-John, com o filme Grease, nos tempos da brilhantina. Longa de 1978, que ainda hoje é o musical de maior bilheteria nos Estados Unidos. Summer loving happened so fast.
crazy for me. Met a boy, cute as can be. Summer day is drifting away to the summer nights. O musical não é só glamour. Para fazer parte de uma produção que exige canto e dança, é preciso muita preparação. É puxada, né? Assim, geralmente você, num ensaio comum de um espetáculo, você tem duas ou três vezes por semana um ensaio corrido, mas quando tem musical você tem que investir numa aula de canto, numa aula de dança, em ginástica olímpica, em tudo para você conseguir ter uma... jogo de cintura em cena. Assim, você tem que preparar o seu corpo para poder estar preparado para a cena. Então, é basicamente isso. Muita relação. É muito treino, né? A gente faz preparação corporal, muita preparação vocal, aula de música e trabalho com arena também, que é um projeto novo, que eu ainda não tinha trabalhado. E, assim, muito trabalho, muito esforço. Acho que você tem que gostar daquele projeto, né? Você tem que estar muito disposto a fazer aquilo, você tem que estar com vontade. Acho que você tem que... eu não acredito muito nessa coisa de entrar no personagem. A gente está ali no palco ou em arena, como vai ser no caso, a gente está ali envolvido, mas a gente não consegue fugir da nossa personalidade. A gente sabe o que o público quer, então a gente busca isso para si, né? Para o trabalho em si. Agora puxe pela memória. Qual é o seu musical favorito? Tenho um musical super favorito. Na verdade eu gosto muito porque eu já fiz A Bela e a Fera. Sentimento assim sempre é uma surpresa. Quando ele vem, nada o detém. Um musical maravilhoso, com um elenco gigantesco, e gosto muito também do Mágico de Oz, e gosto muito também do que eu tô fazendo agora, tá? Fica a dica aí. Mas são os meus dois favoritos, assim, gosto muito do Mágico e da Bela Fera. Que o musical em si, aquele tradicional que a gente costuma ver em cinemas e tal, não é muito a minha linha. Eu gosto das coisas mais populares, assim. Já assisti alguns musicais, um último que fizeram, em homenagem ao Renato Russo, eu gosto bastante. Os clássicos, né? Fantasma da Ópera. Cats, Chicago, todos esses me encantam bastante, além das óperas, que eu também gosto bastante. Então, como que é a diferença da resposta do público para um teatro tradicional, para quando vocês cantam e dançam? Eu acho que a diferença maior está no modo de se contar a história, porque quando você conta uma história sem música, fica uma história meio fria, né? Assim, ela chega na plateia, ela chega no público, mas fica frio. Agora, quando você está lá vendo um espetáculo e você canta e você dança, você vê que o público recebe aquilo com mais. Eles recebem bem aquilo dali. E é super gostoso quando eles cantam junto também, entendeu?